de sábado acho que é esperada por todos os brasileiros, viu? A ansiedade é grande, acho que de todos nós. E o Thiago, acho que faz 10 anos, 11 anos que ele se prepara para esse dia, acho que é o dia da vida dele, é o dia de um sonho, não só dele como meu, que eu acho que eu vi esse moleque, queria ser campeão do mundo, como falei para ele desde pequeno, desde quando ele começou a treinar comigo, que ele seria um campeão e todos que estavam comigo na época conhecem, sabe disso aí. Eu acho que essa luta tem tudo, entendeu? É dele, está determinada que será dele. Não vejo dificuldade nenhuma. O Thiago é preparado fisicamente, tecnicamente, psicologicamente. Eu acho que ele só vai concluir o trabalho que ele veio fazendo durante esses 10 anos. E todos nós temos de acreditar 100% que com energia positiva fazer uma corrente, mas ele vai conquistar essa vitória, se Deus quiser, vai trazer esse cinturão e vai permanecer por muitos anos com esse cinturão, que isso é a vontade dele. A última vez que eu conversei com ele, é o que ele me falou, que ele vai ficar com esse cinturão por muitos anos e até abandonar, não vai perder esse cinturão, esse cinturão é dele. Eu acho que os analistas não conhecem realmente o trabalho do Thiago, ou estão dando uma que não conhece, porque ele já mostrou a capacidade dele, o potencial dele ao longo dessas lutas que ele vem fazendo no UFC. Ele vem, é a nona luta dele consecutiva que ele ganha. Então são 9 lutas, 7 nocautes, se eu não estou enganado. E esses analistas acho que não conhecem muito, não dá para analisar muito o que é um grande atleta, um grande potencial. Então acho que aquilo que eu falei, que esse cinturão é dele, já está determinado dele desde quando ele começou a treinar. O senhor já está a resposta dessa pergunta, acho que já foi na primeira. Olha, o Thiago lutando no UFC, fora do UFC como já lutou, quando lutava aqui no estado do Ceará, quando lutava em todo o Norte e Nordeste, às vezes que esteve comigo, ao longo desses anos, já faz 5 anos que ele está na América Top Team, só no final do ano passado, quando ele lutou com o Crochet, eu estive com ele, mas eu realmente estou com ele em todos os momentos, porque ele é uma cria da casa, é uma pessoa que eu tenho admiração muito grande, tenho ele como um verdadeiro filho, e eu acho que realmente eu não sinto como que eu fosse eu, mas sim como fosse algo que eu tivesse ensinado para ele, que eu tivesse mostrado. Eu acho que a base, as raízes, entendeu? Que ele demonstra lá, todo mundo sabe, não precisa falar, que saiu daqui, que é de mim. Então eu acho que eu me sinto muito orgulhoso por ele me representar tão bem, mesmo que não utilize o meu nome, que não fale do meu nome, mas ele está lá mostrando aquele trabalho que eu ensinei para ele. O Thiago, o nome já diz tudo, é um pitbull. Ele sempre lutou com essa dignidade, lutou com essa sabedoria do conhecimento que ele tem, com essa determinação, com a determinação de um verdadeiro pitbull. Por isso que ele levou a ter esse nome, eu acho que foi o nome realmente que pegou. E ele com certeza vai dar tudo dele, porque essa determinação ele tem desde quando começou a treinar pela primeira vez. Com certeza ele vai soltar não só um pitbull, vai soltar todos os pitbulls em cima do Jorge St-Pierre. É, pessoal, nós aqui cearenses, acho que nós temos de sentir muito orgulhosos, viu? Independente de que bandeira que o Thiago defenda. O Thiago não defende mais Fighter Sport, mas o Thiago está defendendo a bandeira do Brasil. E nós cearenses temos de ter orgulho por ter um cearense, para ter um cinturão do UFC, entendeu? Em mãos. Então nós temos de abraçar isso aí, não me interessa que seja a equipe A ou B ou C. Vamos torcer, vamos estar unidos, corrente. Força, fazer uma corrente forte para que a gente busque esse cinturão. Eu esteja lá presente, de coração, no UFC sábado. Por favor, vamos dar essa força a esse garoto que ele merece.